Não é tão esperto quanto pensa, né? Calma, garoto. Tá ferido? Ah, não. Por que logo eu? Tá. Tá legal. A gente vai resolver isso. Calma. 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 Eu acho que não dá pra resolver isso. Se eu pudesse ajudá-lo daqui... Peraí. Eu tenho uma varinha mágica. Eu posso fazer o que eu quiser. Roxy. Funcionou? Não. Eu até pisquei. Vamos tentar essa aqui. É pra entrar em contato com entes desaparecidos. Calingo Trabanage! Dá um tempo. Oh, não desanima não. Continua tentando. Ô, galera. Diz aqui. O feitiço do transporte tem poder, a menos que a fonte possa o selo reverter. É legal, uma charada. O selo reverter? Mas como? Ah, lembra daquele disco que chegou ano passado? Eu costumava tocá-lo sempre porque, se tocasse ao contrário, ouvia a letra. Então você acha que se dissermos o feitiço ao contrário, ele pode libertar o Nick? Vale a pena tentar. Alguém lembra do feitiço do Korg? Ah, foi alguma coisa tipo... Fettuccine Alfredo. Foi sim. Beleza. Tá legal. A Claire bem que podia estar aqui. Sumício! Ati! É isso. É isso. Sumício. É isso. Tá legal. Sumício! Catastros! Sumício!